E agora a gente fala de polêmica rolando em Itapema. É, tem uma polêmica rolando lá na cidade de Itapema, que nós recebemos várias solicitações dos moradores da cidade que são contra um projeto da prefeitura que quer ligar o calçadão do centro até o calçadão da meia praia, Fernando. Os moradores são contra porque os bairros seriam ligados por uma passarela suspensa que deve ser destruída, construída. E aí é o seguinte, junta os dois bairros por esta passarela, só que a passarela está numa área de restinga e os moradores não estão gostando. É pois isso? É, exatamente. A nossa equipe foi lá, né, para conferir e entender melhor essa história. Olha só. Nem toda a praia tem, mas as que tem são diferentes e logo você vai entender por quê. A restinga é responsável por fixar as dunas e impedir o avanço do mar. Também abriga espécies ameaçadas de extinção, assim como plantas que são utilizadas na alimentação, medicina e ornamentação. E tem mais. A restinga é um ecossistema importante para manter o equilíbrio das praias. Tanto é que a degradação pode causar problemas irreparáveis. A natureza a desenvolveu durante milhões de anos na busca de uma estabilidade para manter o equilíbrio do perfil da praia. Sem a restinga, as ressacas podem facilmente avançar continente adentro. E é justamente para defender essa vegetação rasteira que todos esses moradores de Itapema estão mobilizados. Eles são contra um projeto da prefeitura que prevê a instalação de uma passarela sobre a restinga. É aqui nesse ponto que se inicia o calçadão de meia praia. A ideia da prefeitura é construir uma passarela suspensa de madeira que vai ligar esse calçadão aqui de meia praia com o calçadão que fica lá no centro da cidade. A extensão dessa passarela, então, seria de aproximadamente 1 quilômetro e cerca de 4 metros de altura, passando por toda a orla do bairro Morretes. Os moradores estão preocupados porque essa região é a única do município onde a restinga ainda é preservada. Seu Nelson mora há mais de 30 anos na região que será diretamente afetada. Ele fica apreensivo ao pensar nas consequências que a obra pode trazer. A restinga é protegida, é um crime ambiental mexer na restinga. Tanto faz desmanchar, tirar a restinga, como já tiraram em alguns pontos, já foram tirados, como você colocar uma plataforma por cima, gente vai caminhar por cima e daqui a pouco vai prejudicar o crescimento da restinga, vai prejudicar a fauna. A gente tem lagartos, tem caranguejos, né? E, então é um crime ambiental mexer na restinga. A restinga precisa de sol para sobreviver. O sombreamento dessa área pode causar, a longo prazo, danos ambientais. Além disso, o trecho onde seria construída a passarela é importante para o equilíbrio ambiental da região. A restinga exige plena radiação solar para sobreviver. Ela sim desenvolveu sua estratégia ao longo de milhares e milhões de anos. Aquele trecho de restinga tem um papel importante para a permeabilidade de toda a Bahia, não só daquele trecho onde eles querem construir essa passarela de madeira. A prefeitura argumenta que a obra dará mais mobilidade aos moradores e que o projeto foi pensado para aqueles que precisam passar pela região todos os dias. É um projeto mais voltado para a comunidade, para ter o acesso do calçadão do centro à meia praia, sem precisar a comunidade passar pela marginal leste ali desse trecho, né? Evitando a questão do perigo nesse translado. Eles vão conseguir transitar aqui de forma mais segura. Acredito que com um pouco sombreamento também não faz a interferência na vegetação de forma para restringir o projeto. Acontece que essa região onde a passarela seria construída é justamente aquela que tem uma faixa de areia maior, ou seja, tem mais espaço para o trânsito de pessoas do que as demais. Os moradores se queixam que não foram ouvidos pela prefeitura. Nós cuidamos dessa restinga a vida inteira, sabe? Não é o poder público que vem aqui dobrar, é nós que mantemos isso. Então, por que nós não recebemos um pouco de respeito e conversem com a gente? A prefeitura sabe onde é que nós estamos, a gente conversa com eles, sabe? Então, nós gostaríamos disso, uma oportunidade para que a comunidade aqui pudesse conversar com a prefeita. O projeto ainda está sendo elaborado.
falta o orçamento e também todas as licenças. Mesmo assim, a ideia da prefeitura é iniciar a construção ainda esse ano. Mas se depender da vontade dos moradores, isso não vai acontecer. Até um abaixo-assinado está circulando na cidade. O único restinho aqui da praia é que se permanece. Então, todos nós, de todas as idades, isso é uma pauta em comum. E tem outra pauta também que não prejudica em nada o lazer da cidade, né? Que a gente cuida com tanto carinho, a gente tira os maços, a gente planta a restinga aqui. Então, nós somos muito unidos em relação a isso. E eu acho que essa proteção a gente não pode tirar, porque se fizer isso, a água vai invadir os nossos condomínios. A polêmica preocupa muitos pesquisadores, que já fazem projeções para o futuro. Seu Juarez publicou uma pesquisa recentemente, onde é possível acompanhar uma simulação da elevação do aumento do nível do oceano na cidade de Itapema. Em 70 anos, o mar pode subir 98 centímetros. Só que fizemos projeções para 2030, 2050 e 2100. E a área mais bem preservada contra o avanço do mar é exatamente esse trecho da restinga. Então, é muito importante que se valorize essas pesquisas, porque não fazemos pesquisa para ficar dentro de uma universidade, nas bibliotecas, mas deve ser passada para o administrador público e utilizá-las para a gestão pública dos recursos nossos que são tão parcos, tão poucos. Nós vamos continuar acompanhando essa situação aí, a Grace vai atualizando aqui no SBT Meio Dia, né? Vamos explorar bastante, sem estudos técnicos, avançando, criando decks, passarelas. Vamos explorar bastante que daqui 20 anos o SBT Meio Dia vai estar aqui. Agora vão alargar a faixa de areia porque não tem espaço para os banhistas. O mar invadiu e destruiu tudo.